tem aminoácidos sulfurados, né? Então, às vezes ele dá um pouquinho de gases, né? Mas uma boa pedida para salada é cortar esse repolho bem fininho. Se você gostar de comer ele cru, melhor. Agora, se não, corta ele bem fininho, dá uma leve refogadinha, né? E tá pronta a salada também. Se você quer que esse repolho vire uma refeição completa, o que, que você vai fazer? Você vai cortar essas folhas. Lembra que eu falei do branqueamento? Que passa, pode passar essas folhas na água fervendo para ela ficar um pouco mais molezinha. Daí você vai fazer um recheio com carne moída e arroz, né? Que é o que eles chamam de charuto, né? Árabe gosta muito desse tipo de comida. Então é uma boa pedida e uma refeição completa. É repolho claro ou repolho roxo, né? Esse roxo aqui. O que, que tem nesse repolho roxo? Ele tem também flavonoides. E todo alimento de coloração alaranjado, amarelo escuro, até roxo ou azul, ele tem pigmentos que são interessantes para o nosso organismo. São antioxidantes do nosso organismo. Então, esse tipo de repolho, se eu fosse ter que escolher, né, em termos de ser mais saudável, o roxo.